11. Arrebenta, Rafael Miranda! Prometeu e cumpriu. Meu povo sorri e canta. O município progrediu. Meu prefeito é 11, Rafael Miranda. Se junta! Se junte agora, vem pra cá e canta. Prefeito é 11, é Rafael Miranda. Agora vem pra cá e canta. Prefeito é 11, é Rafael Miranda. Deu um show de obras, valorizou o servidor, trabalhou todos os dias com dedicação e amor. E aí, em Rafael Miranda podemos confiar. O município cada vez melhor será. Basta 11 digitar e confiar. Vamos lá, gente! Em Rafael agradecer mais essa caminhada aí, né? Mais um dia ou menos um dia como queijo. Pra mim é mais um dia. A gente pode ouvir as pessoas, né? Aí vamos agradecer a você, nós temos um compromisso importante agora, Parque Veneza, vamos todo mundo pra lá, pedir a Marquinhos pra fazer a nossa oração aqui, né? Oração, vem cá, meu amor. Aí, ó. Agradecer ao Sim, junto com a gente nesse grupo aqui com nós, que é o Sim, é um cara que eu tenho admiração, e essa gata aqui, essa gata maravilhosa. Vamos lá, companheiro. Vamos agradecer a Deus, né, por mais um dia de vida, né, por ele ter proporcionado esse dia tão maravilhoso. Né? Vou pedir a Ele que, no nome do vosso Espírito Santo, derrame as graças a cada um de nós, afagar os nossos corações, que nos dê saúde, força, paz, prosperidade, acima de tudo, muita humildade. Que Ele possa estar nos abençoando a cada dia, que ao terminarmos aqui essa oração, nós podemos estar seguindo para o nosso comício, né, que Ele possa nos conduzir da melhor maneira possível em paz e com tranquilidade. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Papa Jesus.